Tudo pronto para a partida. no e último páreo. Vamos ao pulo de partida. Regal de início de mal pisado no primeiro box, entorta a cabeça. Atenção! Foi dada a partida para o nono páreo do programa. Vários competidores vão buscando a primeira colocação. Matheus Júlio, linha 2. Aí tomando a ponta, vai sacando um corpo inteiro de vantagem lá por fora, verde, José em segundo. Por dentro vai aparecendo o meia dúzia o em terceiro, em quarta, Itapeba, joque Meio Mal. Em quinto, lá por fora, vai o competidor Olympic Gulliver. Em sexto, junto aos pausas, vai na minha. Depois vão atuando o Regal Dionísio, os Lá por fora é o competidor CD Sky. Por dentro o Reno. Entram pela grande curva. O Matheus Júlio até aqui tem a ponta, mantém o um corpo inteiro de vantagem. Verde Giuseppe em segundo, e Itapeba subindo por cima dos outros, aparece em terceiro. Em quarto é o Chaclan, Olympic Gulliver em quinto. E o Matheus Júlio acelerou na grande curva, livrou dois e três de vantagem. Verde José em segundo, é o Chaclan lá por fora em terceiro. Em quarto vai a Tona Itapeba, em quinto, Olympic Gulliver. Vamos aproximando da curva de chegada de peso-pluma. O Matheus Júlio ensina o caminho, contorna a curva de chegada e entram pela reta final. Matheus Júlio tem um corpo inteiro, verde José. Em segundo é o Chaclan. Aparece em terceiro, pisar a seta dos 400 do vencedor. O ponteiro é o Matheus Júlio. Ele mantém um corpo inteiro, verde José. Carrega por fora e tenta a primeira. Matheus Júlio se defende daqui por dentro, mantém um corpo inteiro. Avança o Sheclan. Avança e Gulliver cá por fora. Na ponta, Matheus Júlio. Olimpic Gulliver avança aqui por fora. Tomou a segunda e tenta cortar pra cima do ponteiro. e Gulliver carrega por fora e vai dominando. Vai sacando cabeça e pescoço lá por dentro, Matheus Júlio em segundo na Ponta Olímpic Gulliver. Matheus Júlio em segundo, Olímpica. Gulliver, Matheus Júlio cruza a faixa venal Olímpic Gulliver, Matheus Júlio. Até os demais, vamos aguardar o placar.